Paz, Matheus. Tudo bom? Matheus, Ana Carla, paz. Paz, presbítero João Pedro, Assíria. Paz a todos, esperando os irmãos entrarem na live de hoje. É, desde já peço perdão pelo cenário aqui atrás, que foi do culto dos casais ontem, né? Estou aqui na casa da Késia, né? Por isso que está esse cenário aqui. Paz, Daiane. Esperar os demais entrar. Hoje Deus tem grandes coisas para você que está entrando nessa live. Pode aguardar, esperar aí. Já vai intercedendo por essa live, pelo pregador, por cada mensagem que será traga hoje. Paz, Aline também. Paz, Liza. Como eu tava falando aqui, né? Perdoe o cenário, né? Estou na casa da irmã Késia. E aqui o cenário foi do culto dos casais de ontem. Paz, Breno, Catiane. Paz, Ana, Victor, vai chamando os irmãos aí. Hoje Deus tem grandes coisas para fazer aqui nessa live. Pode ir chamando. O som aí tá saindo legal. O fundo musical tá tudo ok. Pai, Juliana. Pode ir chamando. Vai mais. Não podemos esquecer esse número aí, viu? Chamando os irmãos. Mais uma vez, o som tá tudo ok aí. Tudo ok. Desde já, eu já quero agradecer a todos que estão já nos assistindo. Um abraço do nosso pastor José. Tá muito alto, Marquinhos. Pastor José manda um abraço para todos, o nosso querido pastor. Estou na casa de Kézia. Já podemos começar, né? Estamos aqui dando mais um início a uma live muito especial. Aqueles que estiverem com suas Bíblias aí do lado, abram elas em João, capítulo 15, versículo 4. João, capítulo 15, versículo 4. Pai Júnior. Em João capítulo 15, versículo 4, diz assim: permaneçam em mim, e eu permanecerei em vocês.
Nenhum ramo pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira. Vocês também não podem dar fruto se não permanecerem em mim. Devemos permanecer em Deus para frutificar. E os nossos frutos, eles nunca devem apontar para nós mesmos. Devem apontar somente para o Pai. E em 1 Coríntios, capítulo 3, versículo 6, também está escrito assim: cada um de nós faz o trabalho que o Senhor lhe deu para fazer. Eu plantei, Apolo regou, mas foi Deus quem fez crescer. Eu estou lendo um livro que estou aprendendo muito, e ele está falando muito comigo. E o autor escreve o seguinte: se existe uma verdade a respeito dos frutos, é que eles nunca serão diferentes da árvore pela qual foram gerados. Não tem como uma bananeira ela nascer maçã, crescer maçãs. A semente, ela carrega um DNA que vai determinar o tipo de fruto que vai ser gerado pelaquela árvore. Mesmo que você não conheça a sua folhagem, o tronco ou a raiz, se eu te der um fruto em suas mãos, você saberá de onde ela veio. E no final do livro, desse capítulo, o autor deixa uma frase: as obras que Jesus realizava confirmavam a sua identidade como Filho de Deus, porque sempre apontavam para o Pai. As nossas obras, elas nunca devem apontar para nós mesmos, como eu já disse. Elas devem apontar somente para o Pai. E como também está escrito no livro, somos frutos, ou também somos como cartas enviadas. As cartas, elas não podem falar, elas têm que ser lidas. E assim é nossas atitudes. Não podemos só falar palavras bonitas. Nossas atitudes devem falar mais. Somos como cartas, devemos ser lidos. E depois de ler esse livro sobre frutas, eu fiquei meditando lá em casa, né? Eu fiquei, poxa, que palavra forte. E comecei a meditar sobre frutas, né? E eu imaginei, as frutas lá de casa, elas ficam perto do fogão. Aí, ou seja, como elas ficam perto do fogão, o calor faz com que elas amadureçam rapidamente. E, consequentemente, algumas delas chegam a estragar. E sem que a pessoa sinta o prazer, o sabor daquela fruta, ela já estraga rapidamente. Assim são as pessoas. Elas, hoje em dia, querem pular o processo. Por mais que demore, ela vai amadurecer no tempo certo. Você pode usufruir do sabor que a fruta tem, o melhor daquilo que ela tem para te dar. Não coloque suas frutas perto do fogo para que elas amadureçam rápido. Mas seja um amadurecimento que você vai poder aproveitar tudo, usufruir do sabor daquela fruta tem para dar. E algo muito importante que queremos pular o processo em nossas vidas, em nossa vida espiritual, na Terra. Nosso objetivo aqui na Terra é que nosso caráter seja moldado por Deus e sermos semelhantes a Deus. Aí você pode estar se perguntando o quanto tempo isso pode durar. Isso pode durar a vida toda. Não importa, não queira pular o processo. Queremos que isso aconteça da noite para o dia. Mas a única coisa que acontece da noite para o dia é o choro durar uma noite e a alegria vir pela manhã. Não queira que o processo seja rápido. É melhor lento. É algo assim que viemos lembrar assim, de constante e de ser intenso. Não basta ser somente constante. Não basta ser somente intenso. Nós devemos ser constantes. E o Evangelho, hoje em dia, ele vive num momento delicado, porque todos querem falar, né, de Deus, mas suas atitudes é totalmente o contrário. Uma frase que eu vi outro dia é que eu não posso escutar sua voz, pois suas atitudes falam mais alto. Jesus foi o reflexo do Pai, e nós somos o reflexo dele, ou ao menos deveríamos ser. Quando Jesus ele morreu naquela cruz, ele não sumiu, ele se multiplicou dentro de nós. Nós devemos ser o reflexo do Pai. E em 1 João, capítulo 3, versículo 18, diz assim: filhinho, não amemos somente de palavras, nem de boca, mas em ação e em verdade.
As nossas atitudes revelam um Pai que te ama, um Pai que busca por ti, um Pai que anseia por ti. Que nessa noite Deus venha falar muito mais com os irmãos, que não queremos pular os processos, nós queremos que seja lentamente, para assim ter as nossas recompensas lá no céu. Eu queria passar a oportunidade agora para a nossa cantora de hoje, a irmã Assíria Bittencourt, da Igreja Batista do Montorebe, lá em Arembepe, lá na Bahia. A Assíria está pronta? Aguardando aí a Assíria. Paz, Assíria. Olá. Paz do Senhor. Paz do Senhor. Tudo pronto? Tudo pronto. Vamos lá, adorar o Senhor. Vamos lá, calma aí. Amém, glória a Deus. Para que nesse momento vocês possam se desligar de tudo que está assim ao seu redor, sabe? Se ligar somente no trono, somente no Senhor. E sentir a presença dEle como nunca antes. Peça isso cada momento. Amém? Vamos lá. Amém. Aleluia.
A Síria. Aqui travou. Travou aqui um pouquinho, irmãos. Vou tentar chamar aqui a irmã depois. Parou de vez. Irmã? A Síria. Irmã Síria. Travou aqui o áudio da irmã. Vou cancelar aqui e passar para o próximo. Depois eu chamo ela novamente. Infelizmente, né? Travou. Já chamo ela novamente. Mas agora vamos ouvir uma saudação com o irmão Matheus Pestana. Aqui só é sobrenome divino, só de rico e famoso. Vamos ouvir. Ele é da mesma igreja que a cantora Síria, da Igreja Batista do Monte Oreb, lá em Arebepe. Chamar aqui o irmão. Eu aguardo aí o Matheus. Tudo certo aí, mano? Paz, irmão. Beleza? Beleza, mano. Prazer enorme estar com vocês aqui. Saudar todos com a paz do Senhor. Amém? Cara, eu trouxe uma breve palavra, já que o culto é para jovens. Eu trouxe uma breve palavra sobre Daniel, que é um jovem que é exemplo para muitos dos jovens daqui. Umas jovens cristãs, como nós, como eu, como você, como que estamos assistindo a live. E, para mim, ele é um grande exemplo por sua obediência, por sua temência a Deus. E eu quero ler hoje uma palavra que Deus colocou no meu coração. Na verdade, essa palavra está em Daniel 10, só que Deus me chamou a falar sobre o contexto dessa palavra. Amém? Então, eu quero convidar a todos para abrir a palavra que está em Daniel 9. Vamos começar por Daniel 9. Daniel 9, a partir do versículo 1. Amém? Amém. Começa lendo. No primeiro ano do reinado de Dário, filho de Assuero, da linhagem dos Medos, que foi constituído rei sobre os caldeus, no primeiro ano do seu reinado, eu, Daniel, entendi pelos livros, de acordo com o que o Senhor havia falado ao profeta Jeremias, a desolação de Jerusalém iria durar 70 anos. Voltei o rosto ao Senhor Deus para buscar com oração e súplicas, com jejum, vestido de pano e de saco e sentado em cinzas. Essa palavra que Deus colocou no meu coração, na verdade, ela está no capítulo 10 de Daniel, só que Deus me chamou a atenção muito ao contexto que o capítulo 10 está inserido. A palavra fala que Daniel, quando ele estava lendo as escrituras, ele percebeu que a profecia que as profecias que eram dadas pelo profeta Jeremias sobre a desolação do povo de Jerusalém na Babilônia iriam durar 70 anos. E Daniel, ao ler as escrituras, ele percebeu que estava chegando no fim a esses 70 anos. Estava no fim desse período de desolação de Israel. E uma coisa muito interessante é a partir do capítulo 9, Deus me incha muito no meu coração pegando partes do texto. E eu fui lendo o capítulo 9, a partir do versículo 3, ele começa a orar
Ele percebe que o fim está chegando, o fim da desolação, e ele começa a orar não só pelos pecados dele, mas pelo pecado do povo dele. E lá no capítulo 10, no versículo 9 do capítulo 9 do versículo, no versículo, peraí, capítulo 9, versículo 9. Ao Senhor, nosso Deus, pertence a misericórdia e o perdão, pois não nós nos rebelamos contra ele e não obedecemos à voz do Senhor, nosso Deus, para andarmos nas suas leis, que nos deu por meio dos seus servos profetas. Sim, todo Israel transgrediu a tua lei e se desviou, deixando de ouvir a tua voz. Por isso, as maldições que estão escritas na lei de Moisés, servo de Deus, e que foram confirmadas com juramento, se derramaram sobre nós, porque pecamos contra ti. E quando eu estava lendo essa palavra, quando eu estava buscando mais Deus, Deus trouxe meu coração a respeito da obediência. Eu estou lendo agora Jeremias, no, na minha leitura diária, e a maioria dos capítulos é Jeremias alertando, falando ao povo de Israel, falando sobre o que vai acontecer se eles persistirem na desobediência, falando que o que vai acontecer se eles persistirem em evitar e ouvir a voz de Deus. E Deus me levou uma palavra que está em Efésios 5:17, que foi um estudo que eu estava fazendo com os jovens da minha igreja, que diz assim: portanto, não sejais faltos de juízo, mas buscai compreender qual é a vontade do Senhor. E Deus trouxe isso ao meu coração como uma forma de obediência, porque aí quando a gente compreende a palavra do Senhor, como a gente compreende o que ele tem para nós e servimos isso com obediência, é como se fosse uma prova de amor para Deus. A palavra confirma lá em 1 João 5:3, diz assim: porque nisto consiste o amor a Deus, em obedecer aos seus mandamentos, e os seus mandamentos não são pesados. Então, quando a gente percebe que a vontade de Deus, como diz a palavra, ela é boa, perfeita e agradável para nós, e a gente segue essa linha, segue em obediência a Deus, versículo 22, ainda de Daniel 9, Deus ministrou outra coisa no meu coração, a respeito. Ele diz assim, no versículo 22: ele queria instruir-me, falou comigo e disse: Daniel, agora eu vim para dar a você inteligência e discernimento. Quando você começou a fazer suas súplicas, foi dada uma ordem e eu vim para explicar tudo a você, porque Deus o ama muito. Portanto, preste atenção e entenda a visão. E Deus, na mesma hora, falou no meu coração algo que ele tem falado muito. Eu também, assim como você falou que estava lendo o livro, eu também gosto muito de ler. Ler, acho que agrega muito no nosso conhecimento bíblico, em tudo, a gente aprende muito. E eu estava lendo sobre o Espírito Santo no livro de Ben-Hur, O Bom Dia Espírito Santo, é um livro muito bom. E tem uma parte que ele fala que é a respeito de uma palavra que eu nunca tinha me contado, que é em João 14, 26, que ele diz assim que o Espírito Santo ele traz, deixa eu abrir a palavra para ler. João 14, 26. João 14, versículo 16. Mas o Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, esse ensinará a vocês todas as coisas e fará com que se lembrem tudo o que eu lhes disse. Deixo com vocês a paz, a minha paz lhes dou, não lhes dou a paz como o mundo dá, e o coração de vocês não fique angustiado nem com medo. E quando essa palavra veio automaticamente na minha direção, para mim, Deus falou comigo, porque fala que o anjo veio até Daniel, falou: agora eu vim dar a você inteligência e discernimento. E como a gente está vivendo a nova aliança, o Espírito Santo é esse que vem para nos dar o discernimento, a inteligência para entender a palavra, para entender aquilo que a gente está passando. E foi algo que Deus falou muito ao meu coração, porque é algo que a gente precisa, a gente que é jovem, que a gente está amadurecendo na fé, a gente precisa que buscar a direção do Espírito Santo, pedir a Deus que nos direcione cada dia mais. E algo que ele falou no meu coração também, está lá em. Que é algo que é confirmação disso. Eu li também um livro que fala a respeito da inteligência, fala a respeito de como usar a sua inteligência para a obra de Deus. E em Daniel mesmo, ele cita Daniel 12:4, que diz assim: quanto a você, Daniel, encerre as palavras e cele o livro até o tempo do fim. Muitos correrão de um lado para o outro e o saber se multiplicará. Então, essa inteligência, esse discernimento que foi dado a Daniel, foi multiplicado a partir dos tempos, foi multiplicado e chegou até nós, e chega até nós através do Espírito Santo. Basta a gente pedir ao Espírito Santo que a gente tenha esse discernimento, esse entendimento que ele vai nos dar. Eu tenho certeza disso. E eu queria falar também a partir do 10, que é a palavra que Deus colocou no meu coração no princípio, mas ele tinha pedido para dar essa ressalva do capítulo 9. Mas eu queria dizer que Deus confirmou a palavra através da sua palavra, irmão. Fiquei
Feliz pra caramba. Porque verdadeiramente Deus confirma. Eu fico muito feliz quando isso acontece. E eu quero ler o Daniel 10, a partir do versículo 1, que diz assim: No terceiro ano de Ciro, rei da Pérsia, uma palavra foi revelada a Daniel, cujo nome é Beltesazar. A palavra era verdadeira e envolvia um grande conflito. Ele entendeu a palavra e teve entendimento da visão. Naqueles dias, eu, Daniel, fiquei de luto por 3 semanas. A palavra diz que Daniel, ele teve uma visão de um conflito, de uma guerra que iria acontecer. Isso fez com que Daniel, aqui ele fala que Daniel, eu, Daniel, fiquei de luto por 3 semanas. E isso fala muito, porque assim como Daniel fez lá no capítulo 9, quando ele percebeu que o fim da desolação de Israel estava chegando, que ele começou a se humilhar ao Senhor, que ele começou a pedir ao Senhor perdão, não só pelos pecados dele, mas pelo pecado do povo. Assim ele também fez aqui. Ele fala que ele ficou de luto por 3 semanas. E é o início da palavra que eu quero dar. Por quê? A palavra diz no Senhor aqui no Salmo 51, 7. Deixa eu abrir aqui. Salmo 51, 7. É isso mesmo? 51, 17. Perdão. Peraí, calma. Não, essa palavra eu vou pular, que eu acho que eu anotei a palavra errada. Mas quando a palavra diz que Daniel fez isso, que ele se humilhou na presença do Senhor, a palavra diz também, sem se humilhar, abrir nosso coração, Deus irá atender nossas orações. Eu me perdi na palavra que eu anotei, mas. E foi isso que Deus falou no meu coração nessa parte. Mas aí começa uma história de Daniel, que ele passa essas 3 semanas em oração, em jejum. Ele fala que ele não comia, ele fez um jejum parcial. E fala que ele passou essas 3 semanas e, um certo dia, ele chegou até, acho que é o Rio Tigre, ele chegou até a margem do Rio Tigre, acompanhado de outras pessoas. E quando fala que. A palavra de Deus lá no capítulo 10, versículo 10, fala assim: Eis que a mão de alguém tocou em mim e me ajudou a ficar de joelhos, apoiado nas palmas das mãos. E ele me disse: Daniel, homem muito amado, esteja atento às palavras que vou lhe dizer, fique em pé, porque eu fui enviado para falar com você. E enquanto ele falava comigo, eu me pus em pé tremendo. A palavra fala também que Daniel estava fraco, porque pelos jejuns que ele tinha feito, por ele estar isolado, em luto, pelo que ele viu, a visão que ele teve. E fala no versículo 12: Então ele me disse: Não tenha medo, Daniel, porque as suas palavras foram ouvidas desde o primeiro dia em que você dispôs o coração a compreender e se humilhar na presença do seu Deus. Foi por causa dessas suas palavras que eu vim. Mas o príncipe do reino da Pérsia me resistiu durante 21 dias. Porém, Miguel, um dos príncipes mais importantes, veio me ajudar e eu fiquei ali com o rei da Pérsia. Aí, algo que Deus tem falado muito no meu coração, nesse período que a gente está passando, é a respeito da oração. E. Foi exatamente essa palavra que veio no meu coração, porque fala assim: Então ele me disse: Não tenha medo, Daniel, porque as suas palavras foram ouvidas desde o primeiro dia que você dispôs o coração a compreender e a se humilhar na presença do seu Deus. Então, o que hoje está dizendo para Daniel é que, a partir do momento que ele começou a orar, antes das 3 semanas, a palavra de Deus já tinha sido liberada a ele. Deus já tinha ouvido a palavra que ele tinha pedido ao Senhor, ele já tinha ouvido as orações dele. Mas fala também no 14: Mas o príncipe do reino da Pérsia me resistiu durante 21 dias, que foi o período das 3 semanas. Porém, Miguel, um dos príncipes mais importantes, veio me ajudar e eu fiquei ali com os reis da Pérsia. Eu estava lendo, eu vi essa palavra também através da vida do pastor Luciano Subirá. E o que ele falou é que, eu estudando, ele falou que esse príncipe do rei da Pérsia que ele se refere, ele está se referindo ao príncipe do tempo, o príncipe espiritual. Porque um anjo não pode lutar com um homem. E então, ele se referia a uma entidade espiritual que estava lutando contra a oração de Daniel, contra o anjo que estava vindo para entregar a oração a Daniel. Então, Deus me encheu meu coração a respeito da oração persistente, de se persistir. Uma palavra que você falou: permanecer, permanecer na videira, permanecer para dar frutos. E a palavra que Deus falou no meu coração, ele fala em Efésios 6:18: Orai no Espírito em todas as petições. E em humilde insistência, tendo isso em mente, vigiai com toda perseverança na oração por todos os santos. Então, Deus me encheu no coração isso a respeito da gente orar e perseverar na oração, que é a chave para a gente ter a nossa vitória. A respeito, a partir desse momento que Daniel teve essa oração, que ele ficou aflito, ele começou a buscar o Senhor, 3 semanas de luto, buscando a Deus. E a partir do momento o anjo veio, confortou ele, e Daniel já estava fraco, já estava extremamente fraco, desanimado.
Lá na frente vai falar, o anjo vai falar que para ele se animar, ele já estava desanimado. Assim é com nós. A gente vive numa geração, eu falo por mim mais, que a gente vive numa geração muito ansiosa, e eu acho que isso aumentou muito nesse período de quarentena. Que a gente não sabe como vai ser o nosso futuro, a gente não sabe como vai ser a nossa faculdade, a nossa escola, no trabalho, casamento, tudo isso que a gente pensa, porque a gente vive numa geração que é muito ansiosa. E o que Deus quer falar, até falou primeiramente para mim, é a respeito de persistir em oração. Quando ele fala que a oração de Daniel foi ouvida e começou uma batalha, assim também é com nós. Porque a partir do momento que a gente pede a Deus algo que a gente entende, como ele falou lá, que entender a obediência, ser obediente a Deus, entender a vontade de Deus, a gente pede de acordo com aquilo que Deus quer para nossas vidas, uma batalha acontece para que a gente não consiga acessar isso que a gente pediu. Mas como Daniel fez, ele insistiu 3 semanas em oração, 3 semanas buscando a Deus, 3 semanas se humilhando ao Senhor, com o coração humilde, persistentemente, como diz a palavra, a oração dele chegou até ele, essa oração chegou até ele. Isso Deus falou muito forte no meu coração, porque é algo importantíssimo para nossas vidas. E algo que Deus falou no meu coração a respeito disso, está lá em Lucas 18, Lucas 18, a partir do 2, que diz assim, é uma parábola que Jesus contou. Ele lhes contou, em certa cidade havia um juiz que não temia a Deus. Tampouco era sensível à necessidade das pessoas. E havia naquela cidade uma viúva frequentemente se dirigia a ele, rogando-lhe: faz-me justiça na causa que pleiteio contra o meu adversário. E ele por algum tempo não quis atender, todavia mais tarde considerou consigo mesmo: é bem verdade que não temo a Deus, nem respeito a pessoa alguma. Contudo, como esta viúva me importuna, farei justiça a ela para não acontecer que, por fim, venha me aborrecer ainda mais. Então concluiu o Senhor: atentai à resposta dos juízes da injustiça. Porventura Deus não fará plena justiça aos seus escolhidos, que ele clama de dia e de noite, ainda que lhes pareça demorado em atendê-los? Então, esse versículo foi o que Deus me chamou a atenção. Ele fala assim: porventura Deus não fará plena justiça aos seus escolhidos, que a ele clamam dia e noite? Então, muito mais que uma oração simples, uma oração, Deus quer que a gente busque a ele verdadeiramente, como ele fala, que clamam a ele dia e noite. E ele fala também, ainda que lhes pareça demorado em atendê-los. E foi algo que você falou também, a confirmação, que é a respeito do tempo, da gente amadurecer, a gente não ficar, como você falou, que as frutas, elas amadurecem mais rápido, perto do fogo. E assim, a gente tem que entender que o tempo não é nosso, o tempo é de Deus. Assim também acontece a batalha, mas também acontece o tempo de Deus. Então a gente tem que entender que a nossa oração, a partir disso, tem que ser confirmada pelo tempo do Senhor. Ele diz, assim como ele disse, como a mulher que estava importunando o juiz, que era injusto, não acreditava em Deus, ele, por isso, por ela ter insistido, ele atendeu ao pedido dela. Imagine Deus sem a gente insistir em oração, sem a gente buscar a Deus cada vez mais. Tem? Então é isso que Deus falou no coração a partir dessa palavra, e algo que me chamou a atenção também foi a partir do 8, que diz assim: ele vos fará a sua justiça e depressa. No entanto, quando o Filho do Homem vier, encontrará fé em alguma parte da terra? E Deus também ministrou no meu coração que a fé, ela anda completamente alinhada com a oração. Porque se a gente não tiver fé, a gente não vai conseguir perseverar. A gente tem que pedir a Deus cada dia mais, também em oração, que Deus aumente a nossa fé para que a gente possa continuar perseverando, buscando e buscando, buscando a vontade de Deus. Amém? E eu quero, Amém, para encerrar, mano, eu quero falar a respeito do versículo 18 e 19 de Daniel. Fala assim: então aquele ser semelhante a um homem tocou em mim outra vez e me fortaleceu, e disse: não tenha medo, homem muito amado, que a paz esteja com você. Anime-se, sim, anime-se. E enquanto ele falava, fiquei fortalecido e disse: fale agora, meu Senhor, pois as suas palavras me fortaleceram. E que Deus trouxe no meu coração, deixa eu baixar um pouquinho aqui. Daniel, a partir do momento que ele teve essa visão, que ele viu que aconteceria um conflito, ele teve medo, ele começou a orar, a buscar o Senhor, porque ele teve medo, como fala, a palavra fala, que o anjo falou para ele se animar. Ele perdeu completamente o ânimo, ele ficou, mesmo Daniel sendo homem de Deus, sendo homem de geração, ele se desanimou. Cara, e Deus levou isso ao meu coração exatamente ao ponto em que a gente está vivendo. O contexto todo, o contexto que Deus pediu para falar, ele fala a respeito da profecia que foi dado pelo profeta Jeremias, a respeito da desolação, pela desobediência do povo,
que o povo era completamente não obedecia a Deus, não seguia a voz de Deus. E o que Deus me levou a isso, é que fala lá que Daniel, ele começou a orar pelo povo, e isso se compara, e existia a profecia, e Daniel leu a profecia no livro, nas escrituras, na Torá, e, como diz a palavra, ele estava lendo a Bíblia, ele se atentou que a promessa, o período de desolação de Israel estava se finando. E Deus trouxe ao meu coração que o cenário que a gente está vivendo é praticamente esse que Daniel está vivendo. Só que Daniel, há muitos anos atrás, e a gente hoje, o que a palavra fala, eu não lembro qual versículo, diz no, acho que é no 10, 14, agora vim para fazer com que você entenda o que vai acontecer com o seu povo nos últimos dias, porque a visão se refere a dias ainda distantes. Então, o cenário que Daniel viu, o cenário que Daniel viu de conflito, o cenário que Daniel viu, mesmo lá com a promessa, ele viu um cenário que era o futuro. Então, ele está se referindo ao fim dos tempos. Daniel viu um cenário de conflito e isso acabou desanimando ele, deixando ele de luto. E o que o Senhor ministrou no coração é que exatamente é isso que a gente está vivendo hoje em dia. Só que a gente está vivendo um período que a gente não imaginava viver antes. A gente está vivendo algo que é inesperado por todo mundo. A gente, como jovens, tem gente, minha avó mesmo, não, nunca viveu isso com a idade que ela tem. Minha família, os mais velhos da minha família nunca viveram. E a gente está vivendo, a gente está na geração que está passando por isso. Mas também a gente sabe, como o Daniel estava lendo as escrituras, que está chegando o fim dos tempos. Está chegando a promessa do Senhor para nossas vidas. Daniel, atento às escrituras, a palavra fala que ele está atento às profecias, ele atentou, então entendeu que estava chegando o período de fim da desolação de Jerusalém. E assim, é conosco, assim como Daniel, que estava atento à palavra, ele entendeu o que a profecia estava falando. A única diferença para Daniel é que naquele período, quando ele soube disso, ele teve uma visão sobre isso, ele desfaleceu. Ele soube disso através de uma visão. E a diferença para os tempos de hoje, que é o fim dos tempos que a gente está vivendo, claramente os sinais estão aí, é exatamente isso. Porque a palavra diz, acho que no livro de Lucas, Lucas 21, 10 e 11, eu vou abrir para vocês. Lucas 21, 10 e 11. Diz assim, então nação se levantará contra a nação e reino contra reino. Haverá grandes terremotos, epidemias e fome em vários lugares, coisas espantosas e também grandes sinais vindos do céu. Então, o que Deus falou no meu coração é que Daniel, ele teve a visão do futuro, do conflito do futuro, a partir de uma visão que Deus deu a ele. É uma visão que ele teve discernimento, discernimento dado pelo anjo. E hoje a gente tem as escrituras para falar do que vai acontecer no nosso futuro. Então, assim como Daniel, você atentou as escrituras pela profecia que vinha do tempo de fim, de desolação, e depois, a partir disso, ele teve a visão, assim a gente tem as escrituras hoje explicando o que é que está acontecendo no mundo. A palavra fala claramente no versículo 12 antes, cadê? Fala, haverá terremotos, epidemias e fomes. Então, fala acerca de epidemias, fala a respeito de rumores de guerra, que é tudo que a gente está vivendo nesse ano, praticamente. A gente começou o ano com rumor de guerra, agora começou com a epidemia. E tudo isso é sinais da volta de Cristo. Então, a diferença de nós para Daniel é que Daniel, ele viu através da visão e a gente vê através da palavra, das palavras que Jesus trouxe para nós, da profecia que Jesus trouxe. E algo que Deus ministrou no meu coração, grandemente, através disso, é que ele fala que Daniel se desanimou. Ele fala que o anjo fala a Daniel, então aquele ser semelhante tocou em mim outra vez e me fortaleceu e assim não disse, não tenha medo, homem muito amado, que a paz esteja com você. Anime-se, sim, anime-se. Enquanto ele falava comigo, fiquei fortalecido e disse, fale agora, meu Senhor, pois as suas palavras me fortaleceram. Então ele fala que a palavra que o anjo trouxe a ele, trouxe força a ele. E uma palavra que nos traz força é aquela palavra que diz que o Senhor no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo. A diferença agora é que o próprio Jesus está falando com nós, o próprio Filho de Deus, o próprio Filho da promessa, falando conosco para a gente se animar, ter bom ânimo, porque ele venceu o mundo. É um período que, eu falo até por mim, eu vivi um período de muito desânimo, mas Deus me reanimou, a palavra do Senhor me reanimou. E é um período que a gente está vivendo que é exatamente isso, que é um período de muito desânimo, mas o Senhor fala para nós, para a gente persistir em oração, perseverar em obediência, como ele falou para Daniel, que foi o que levou o povo a ser cativo, a não ouvir a voz do Senhor. Ele fala também na oração de Daniel que ele persistiu. Então, que a gente possa orar, buscar o Senhor, entender a vontade de Deus, persistir e, acima de tudo, entender que Deus venceu o mundo, Jesus venceu o mundo, e a gente se animar com isso. Porque esse é o momento, a palavra diz lá, é um versículo muito importante,
para encerrar, é o que finaliza o livro de Daniel. Ele fala isso no, no a gente leu o 9, o 10 e no 11, ele fala a respeito do fim dos tempos. Ele fala muito, o anjo explica toda a visão a Daniel, e no final de tudo ele fala: quanto a você, Daniel, siga o seu caminho até o fim. Você descansará e ao fim dos dias se levantará para receber a sua herança. Então é esse o ânimo que Jesus quer nos dar. Ele fala que Daniel estava atento à palavra, Daniel seguiu, Daniel foi obediente toda a sua vida, Daniel foi um exemplo na história que é mais famosa de Daniel, que ele perseverou, ele foi em obediência ao Senhor, mesmo com o rei pedindo para que ele se dobrasse. E Daniel persistiu, persistiu, persistiu em seguir vivendo ao Senhor, Deus honrou. E ao final do livro de Daniel, Deus fala: você descansará e ao fim dos dias se levantará para receber a sua herança. E é o tempo da gente receber, a gente buscar a Deus, orar, porque a gente sabe que a profecia está se cumprindo. A profecia de que Jesus está voltando, a gente sabe disso, os sinais estão aí. Se como Daniel estava atento às palavras, a gente tem que estar atento à palavra de Deus, às escrituras, buscando em oração, pedindo a Deus direção, para que a gente possa espalhar o amor de Cristo pelo mundo, porque é o tempo de fazer isso, porque o fim do tempo está chegando. Então, eu encerro essa palavra com esse ponto que Deus falou a Daniel: que você descansará e ao fim dos dias se levantará para receber a sua herança. Então, que a gente possa persistir em oração, como você falou, não se afastar, ficar na figueira, ficar próximo, e persistir em oração, buscar mais de Deus, para que a gente possa, que a gente tenha certeza de que a nossa herança está vindo, que a nossa herança está próximo, que é o reino dos céus, que é ser levado para com Cristo, para a glória, e esquecer esse mundo que está jaz no maligno, que sem amor. E viver com Jesus, que é a nossa promessa maior. Amém, mano? Amém, Matheus. Muito Essa é a obrigado palavra. por aceitar o convite, por essa palavra maravilhosa. Que o Senhor te Amém. abençoe. Um forte abraço. Amém. Tamo junto. Muito obrigado, mano, pela oportunidade. Valeu. Palavra muito forte aí com o nosso irmão Matheus da Bahia. E algo muito importante que ele citou foi a oração. E Daniel, ele passou grande parte da sua vida lá na Babilônia. E ele poderia pensar: ah, minha família está lá orando por mim, eu posso ser sustentado pelas orações dele. Mas não. Daniel, ele orava 3 vezes ao dia. E ele não era sustentado pelas orações de seus parentes, seus familiares. Como, por exemplo, hoje muitos jovens podem dizer: ah, meu pai é pastor, meu pai é presbítero, a oração dele vai me salvar. Não. Cada um deve fazer a sua parte, sua oração, se levantar às madrugadas e buscar o Senhor. Vamos voltar com louvor com a irmã Cília. Convidando aqui ela. Convidando aqui a irmã Cília Bintecourt, lá da Bahia também, da Igreja Batista. Vai, meu filho, novamente. Eu não escutei você. Vamos lá voltar, louvar o Senhor. A paz do Senhor. Vamos lá. Vamos montar em concordância com vocês, né? Eu havia escolhido a música, a segunda, Quero Conhecer Jesus e Que Se Abram os Céus. E conectou totalmente, né, o Que Se Abram os Céus com a questão da oração, com a questão do que estamos vivendo. Então, para que vocês possam declarar aí onde vocês estão, tá bom? Amém? Glória a Deus. Meu punho me
Será que você pode declarar que se abre um céu? Cília, a primeira live, ela já está se encerrando, que a live passa uma hora, aí tem que abrir outra. Aí eu vou passar a próxima live já com o pregador e o culto hoje, a live irá terminar com o louvor seu, certo? Certo. Aí a gente encerra a live lá com o louvor. Tá bom, até mais. Obrigado. Até. Um louvor aí muito forte, hoje falando muito também sobre oração, que, como eu falei também um pouco mais cedo, não basta ser só intenso, chegar, levantar a madrugada, hoje eu vou orar, sentir a presença e não ser constante. É como ir ao retiro e voltar, a gente volta naquele gás e depois decai. Nós devemos ser sempre constantes. Agora eu irei orar pelo pregador, encerrar essa live e passar para a próxima com ele. Feche os seus olhos onde você estiver. Senhor Deus, meu Pai, muito obrigado, Senhor, por essa live. Que o Senhor continue falando conosco. Essas palavras tremendas que o Senhor tem mandado. Usa o evangelista Verlan. Que o Senhor possa estar tocando, Pai, o teu coração. E não venha ser o teu servo, mas sim a tua voz, Senhor. Nos abençoa, Pai. Somos gratos por Ti, por tudo que o Senhor está fazendo nessa noite e ainda há de fazer. Que o Teu fogo seja derramado sobre nós, que o Senhor esteja visitando cada lar nesta noite e todo o mal esteja batendo em retirada e nós possamos guardar essas palavras e que nossas atitudes venham revelar o que o Senhor tem para nós. Desde já eu Te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Estarei agora encerrando essa live, irmãos, e abrindo outra com o pregador. Que vocês estejam voltando para a live, não saiam, continuem, convidem mais irmãos, que o Senhor tem muito para falar ainda nessa noite. Voltando aqui a live, né, irmãos? Agora estamos esperando o pregador, esperando os irmãos entrar. Por enquanto aqui já vou convidando o nosso evangelista Everlan, do Ministério Evangelístico Edificando Vidas, lá em Aracaju.
Deus tem muito mais para falar nessa noite. Glória a Deus. Olá. A paz do Senhor, tudo bem? Tudo bem, o Senhor está bem? Tudo na paz, graças a Deus. Amém, amém. Glória a Deus. Posso começar? Pode ficar à vontade. Pronto, eu quero cumprimentar todos com a paz do Senhor. Eu quero agradecer pela oportunidade de estar ministrando a palavra nesse culto de jovens hoje. Hoje foi um dia um pouco difícil aqui, pois nós estamos trabalhando com essa parte alimentícia, então está funcionando normal e foi bem corrido, bem desgastante, mas nós tínhamos um compromisso aqui com vocês, com Deus, e nós estamos aqui para compartilhar uma palavra. Eu quero deixar um texto da palavra de Deus, eu não vou ser muito demorado, eu quero ser objetivo e de uma certa forma também dar uma palavra bem completa daquilo que Deus colocou em meu coração. Eu quero ler um texto aqui que está escrito em 2 Coríntios, capítulo 4, versículo de número 7 a seguir. Nós vamos estar lendo, estamos aqui em um culto de jovens, e eu quero falar sobre um tema chamado a graça de Deus. Graça essa que é exatamente o seu favor imerecido para com a humanidade, para conosco, e é por isso que estamos de pé, e é por isso que estamos aqui agora, é por meio da sua graça. Mas essa graça não pode ser interpretada de forma equivocada. Como disse o apóstolo Paulo, não podemos utilizar da graça para pecar ou para voltar ao jugo do pecado. Sabemos que quando se fala sobre graça, muitas vezes as pessoas acabam tendo essa acomodação de dizer, se eu fizer algo errado, Deus irá me perdoar, eu posso fazer isso aqui, mas também sei que Deus é misericordioso, que Deus é gracioso e pode me perdoar e vai me perdoar. E muitas vezes a gente acaba, principalmente o jovem, que em sua carne há um queimor ainda mais intenso relacionado às tentações do mundo, é exatamente o jovem que deve entender mais o sentido dessa graça e utilizar em sua vida de uma maneira correta, assim como o apóstolo Paulo, no texto ao qual nós vamos ler, para que o nome do Senhor venha a ser exaltado. Devemos ter esse cuidado. O texto que eu quero ler em 2 Coríntios capítulo 4, verso 7, a seguir, que diz assim: temos, porém, esse tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não de nós. Em tudo somos atribulados, mas não angustiados, perplexos, mas não desanimados, perseguidos, mas não desamparados, abatidos, mas não destruídos, trazendo sempre por toda parte a mortificação do Senhor Jesus no nosso corpo, para que a vida de Jesus se manifeste também em nossos corpos. E assim nós, que vivemos, estamos sempre entregues à morte, número 15, no seu último verso aqui, um dos últimos versos do capítulo 4, diz assim: por tudo isso é por amor de vós, para que a graça multiplicada por meio de muitos torne abundante, com ações de graças para a glória de Deus. Eu não quero enfatizar aqui todo o contexto, mas eu quero exatamente trazer um relato quando o apóstolo Paulo declara para a igreja de Coríntios, dizendo:
porque trago em meu corpo constantemente, nós trazemos em nosso corpo a mortificação para a glória de Cristo, por amor a Cristo Jesus, para que em vocês operem a vida. E o apóstolo Paulo continua declarando, porque em nós opera a morte, mas em vocês opera a vida. E ele continua depois dizendo que para que essa graça, para que esse amor de Deus, dispensado por meio da sua graça, seja multiplicado em nosso meio, no meio do povo de Deus, para que esse povo também o glorifique com ações de graças. Apóstolo Paulo foi um homem muito utilizado pelo Espírito Santo, e se tem alguém que entendia e que teve uma compreensão correta sobre a graça, foi ele. E ele teve um encontro com Deus, e através da graça de Cristo, era um perseguidor e se tornou um perseguido por amor ao Evangelho. Apóstolo Paulo era um homem, no seu nome anteriormente, Saulo, que perseguia a igreja e matava a igreja que estava crescendo. O apóstolo Paulo foi um homem que, quando Estevão, o jovem Estevão, estava na praça pública sendo apedrejado, ele estava ali, no meio daquela multidão, assistindo aquele espetáculo, entre aspas, que era naquele período. E aquele jovem Estevão olhou para o céu, como diz a Bíblia, e diz: eis que eu vejo o Filho de Deus assentado à destra do Pai. E o Estevão também foi o que utilizou a palavra, dizendo: Pai, perdoa estes, porque eles não sabem o que fazem. Saulo estava ali, que se tornou Paulo, e a Bíblia diz que depois, quando ele está a caminho de Tarso, diz a Bíblia que ele tem um encontro com Cristo, e resplandece em sua frente uma luz, ele cai do cavalo, e a Bíblia diz que ele fica cego. O apóstolo Paulo depois se encaminha, vai para a sua casa. Deus fala com Ananias e diz: Ananias, vai a uma rua chamada Direita, vai até a casa do irmão Saulo, porque para Deus, a partir do momento daquele encontro com Cristo, já havia acontecido uma transformação na vida de Saulo. Por isso que Deus, quando fala com Ananias, diz: vai até a casa de Saulo, até a casa do irmão Saulo, e lá você já vai encontrar ele orando. Porque já tinha acontecido na vida de Paulo uma transformação através do encontro com Cristo Jesus. Um encontro real com Deus, é natural que haja uma mudança. Aquele que diz que se encontrou com Jesus, mas continua com o mesmo comportamento, com o mesmo segmento ao qual antes tinha, com as mesmas atitudes, comportamento, esse indivíduo ainda não se encontrou com Jesus. Ainda que esteja na igreja, ainda que carregue a Bíblia, esse indivíduo, essa pessoa, não teve ainda um encontro com Jesus. A mudança tem que ser real. E avivamento é exatamente uma mudança radical. É alguém que era de um jeito, que falava de uma maneira e que começa a falar de outra maneira. Era alguém que pensava apenas na terra, agora começa a pensar no céu. Apóstolo Paulo entendia muito o que era a graça de Deus, pois ele era um homem perseguidor e agora começou a se tornar um perseguido por amor à igreja. E começa a pregar em praças, em ruas, em cidades. E quanto mais pregava, mais alma se convertia, mais o nome de Deus era glorificado e Paulo se tornou um grande missionário. Exatamente porque ele entendia o que ele falou aqui no seu primeiro verso, que é um primeiro verso que eu li, no verso de número 7, que ele diz: temos, porém, esse tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não nossa. Paulo entendia que tudo o que acontecia a partir daquele encontro com Jesus não era obra da sua força, da sua inteligência, nem da sua capacidade. Tudo o que estava acontecendo, as almas, os milagres, os feitos, tudo era por meio da graça de Deus que tinha sido revelado. Deus irá se utilizar, mas de alguém que compreende o que era o sentido dessa graça. Alguém que termina de louvar depois de um feito grande de Deus e entende: tudo o que aconteceu aqui não foi por minha causa, mas foi por causa da graça de Deus.
Muita gente não está pronto para receber elogio. Como diz a história, nem todo elogio é do diabo, e nem toda crítica é do diabo, e nem todo elogio é de Deus. Muitas vezes o diabo vem exatamente com elogio para que o homem comece a colocar em seu coração que ele é grande, que ele é poderoso, que ele faz e que ele é uma estrela e ele é um destaque. O homem, quando pensa que ele é alguma coisa, a partir do momento ali que ele faz algo espiritual e ele toma a glória para si, esse homem já caiu, já está distante de Deus. Deus se utilizará mais daquele que compreende o valor dessa graça, porque Deus nunca vai colocar algo valioso na mão de alguém que não sabe utilizar. Quanto mais entendemos o sentido da graça, mais Deus vai nos usar. Mas essa mortificação vai operar em nossa carne, onde não teremos mais prazer no mundo como outrora nós tínhamos. Começaremos a ter mais prazer, a pensar mais, a desejar mais aquilo que é do céu e não mais aquilo que é da terra. Nós começaremos a pensar naquilo que é eterno mais do que aquilo que é carnal, daquilo que é natural. Nós, eu quero dar uma mensagem aqui para todos os jovens que estão aqui nessa noite, que esta graça de Deus, a qual foi nos revelada por meio de Cristo, ela não pode ser utilizada para pecar, como motivo para pecar, mas deve ser utilizada como motivo para que o nome do Senhor seja glorificado e almas venham se render, milagres e maravilhas venham acontecer e nós venhamos ser alguém diferente, com um comportamento diferente, sendo uma nova criatura. Essa graça já foi nos revelada. Quanto mais você entender que nada vem de você, mais Deus vai se utilizar da sua vida. Quanto menos de si mesmo você esperar, e esperar mais de Deus na hora da pregação, na hora do louvor, mais o Senhor vai se utilizar da sua vida. Enquanto eu lembro que todas as vezes que eu ia para o púlpito, o Espírito Santo falava comigo dizendo: Everlan, quanto menos você aparecer, mais eu vou glorificar o meu nome em sua vida. E por incrível que pareça, muitas vezes quando eu meditava muito em texto, eu estudava, eu fazia muito esboço para ficar pronto para aquela pregação, eu lembro que na hora que eu começava a pregar, muita coisa não saía. Mas num dia que eu estava praticamente destruído, no dia que eu estava cansado espiritualmente, que eu estava fadigado fisicamente, era o dia que alguém dizia: hoje você vai pregar. E era exatamente naquele dia que Deus se utilizava mais da minha vida. E eu não estou dizendo que nós não devemos estudar a Bíblia, ou nós devemos ser irresponsáveis e não tirar um tempo antes de uma pregação. Eu estou dizendo que quanto mais dependente você está, mas Deus se utiliza da sua vida. Deus está à procura não de alguém que tem uma voz bonita ou alguém que tem um arranjo, que sabe fazer um arranjo perfeito, alguém que tem uma voz de pregador, um jeito de pregador. Deus não está à procura de nada disso. Ele não se prende a títulos e nem capacidade humana. Deus só está à procura de um coração sincero, humilde, quebrantado e que entende que todas as coisas acontecem por meio da sua graça e do seu poder, que é acima de todas as coisas. É por isso que você percebe que as pessoas que mais Deus utiliza é exatamente como a Bíblia diz, é aqueles que não são. Exatamente para confundir aqueles que acham que são. Deus se utiliza das pessoas mais frágeis, pequenas, inúteis muitas vezes para a sociedade, pessoas que aparentemente não têm como você olhar e dizer: não, dali vai vir alguma coisa. Era exatamente assim como as pessoas olhavam para Davi. Olhavam Davi, um garoto, era de boa aparência, olhava para ele e dizia: esse daqui jamais vai conseguir enfrentar um gigante como Golias, porque todo o exército estava amedrontado, homens fortes, preparados, pessoas, homens que eram experientes na guerra, e que todos estavam amedrontados pela altura daquele homem, pela história de Golias, mas a Bíblia diz que Davi se levanta e diz: quem é esse incircunciso que vem de encontro ao povo de Deus, ao povo de Deus? A Bíblia diz que ele vai até aquele gigante, não em sua força,
mas no nome do Deus de Israel. Em nenhum momento Davi utilizou a palavra para aquele Golias gigante. Ele nunca falou isso. Eram as pessoas que diziam, ele é um gigante. Davi não via como gigante, porque ele sabia que para o seu Deus não tinha gigante, não tinha nenhum tipo de homem na terra, ou animal, ou o que seja, porque ele mesmo disse, quando Saul disse que ele não tinha capacidade, ele disse para Saul, o mesmo Deus que foi comigo contra o urso e contra o leão, vai ser o mesmo que estará comigo contra este Golias, contra esse homem que vem de encontro ao povo de Deus. Davi entendia que a força não vinha dele, o poder não vinha dele, a inteligência não vinha dele, mas vinha de Deus. Então compreenda que todas as coisas vêm do Senhor e que você possa compreender que o evangelho é exatamente o processo de morte. O sentido do evangelho é negar a si mesmo. Constantemente o apóstolo Paulo na palavra vai dizer exatamente a palavra morte. Ele começa a dizer que diariamente a morte operava em sua vida, a morte de si mesmo, a morte para o mundo. Eu lembro que no momento que eu senti na minha vida, quando eu senti um sentimento de morte com as coisas do mundo, depois que eu estava aí na igreja, uns 10 anos, eu comecei a sentir que eu estava mais vivo para Deus. Eu estava mais disponível para Deus e foi aí que eu entendi que naquele momento eu comecei a ser um cristão de verdade. Que nós íamos estar dentro da igreja, louvando, agradecendo a Deus, fazendo os trabalhos, não só ali, mas que nós possamos ter uma vida onde seja um palco da glória de Deus e aonde nós entrarmos, as pessoas possam ver um brilho, essa luz resplandecendo em nós. Que seja na sua faculdade, dentro da sua família, ou onde quer que você vá. O Espírito Santo quer ser utilizado em você. Essa graça quer te tomar, para que você possa pregar a palavra. Jovem, pregue a palavra. Que a sua vida também seja uma carta escrita por Deus, aonde as pessoas que te vê, que te ouvir, possam dizer, verdadeiramente esse jovem tem algo diferente nele. A graça de Deus se manifestou na vida dele. Então, permita que a morte de Cristo, que a mesma morte da crucificação, pois disse o apóstolo Paulo, eu já estou crucificado com Cristo. Agora, já não vivo mais eu. Já não sou eu mais que guio a minha vida, mas Cristo vive em mim. Permita morrer totalmente para você e para o mundo, para que o propósito real de Deus aconteça em sua vida de uma forma muito profunda e o nome dele sendo assim glorificado por meio da sua vida. Deus abençoe, essa é a mensagem, meu irmão. Eu agradeço pela oportunidade, em nome de Jesus, espero que todos possam ter entendido e sido fortalecido através dessa palavra. Nós que agradecemos, Evangelista Verlan. Muito obrigado por essa palavra maravilhosa. Tenho certeza que veio de Deus. Um grande abraço. Senhor te abençoe. Muito obrigado. Amém. Glória a Deus. Um abraço. Amém. Fique com Deus. Palavra maravilhosa vindo diretamente do Senhor, confirmando mais as palavras de antes, que nós somos cartas. E cartas, elas não falam. Elas têm que ser lidas. Nossas atitudes têm que ser representadas para mostrar que nós somos o reflexo de Deus, de Jesus, do Espírito Santo. E para encerrar essa live, vou chamar aqui a cantora Assíria para ela louvar mais uma vez. Estamos de volta, né, Assíria? Sim, glória a Deus. Eu queria dar uma palavra bem rapidinho. É engraçado que... Fique à vontade. Antes de escolher os louvores, né? Eu até conversei com você. Eu tava, Jesus, qual louvor eu vou entoar, adorar o Senhor na live? E aí, né, meu mano Mateus, né, que ele falou nesse instante, eu falei assim, não vou perguntar a ele o que, é que ele vai falar. Porque eu sempre gosto de conectar os louvores, né, com palavra. Não vou perguntar. E quando a gente foi conversar, bateu exatamente, assim, eu queria dizer que o Espírito Santo, ele é lindo. E com essa palavra do pastor, o próximo louvor vai bater também. Isso alegra tanto o meu coração,
né? Porque mostra que, de fato, nós estamos conectados com Cristo. E todos nós nos conectamos em Cristo. Então, glória a Deus por isso. Isso, fico muito feliz. Vamos lá adorar o Senhor. E quem conhecer, canta, adora comigo aí, tá bom? Aleluia. Aleluia, Jesus. Queremos experimentar algo novo na sua presença, Senhor Deus, todos os dias. Vem me visitar hoje aqui. Eu quero conhecer mais de ti. Espírito, vem, Espírito, vem, Espírito Santo. Espírito, vem, Espírito, vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Aleluia. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Vem me visitar hoje aqui. Nós queremos te conhecer mais, Jesus. Eu quero conhecer mais de ti. Espírito, vem, Espírito, vem, Espírito Santo. Espírito, vem, Espírito, vem, Espírito Santo. Espírito, vem, Espírito Santo. Espírito, vem, Espírito, vem, Espírito Santo. Eu quero viver, eu quero viver algo novo. Declare aí, faz meu coração arder de novo. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Oh, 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 oh. Chame o Santo Espírito agora, diga. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Aleluia, vem Espírito Santo. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Santo Espírito, Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Chame o Espírito Santo agora. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia.
Espírito, nós amamos te sentir. Nós queremos te sentir todos os dias. Pois tu és tudo, tudo que precisamos. Incendeia o nosso coração. Pois queremos viver algo novo sempre na tua presença, Pai. Sempre renova o teu amor, renova, Jesus, para que possamos viver um primeiro amor contigo todos os dias, Pai. Por isso nós declaramos, por isso nós te pedimos para que o Senhor venha, para que o Senhor se faça presente, para que o Senhor more em nosso coração. Aleluia, Deus. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Nós te amamos, Pai. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Aleluia, glória a Deus. Se quiser cantar outra, irmã Cira, pode ficar à vontade. Aleluia. Alguém poderia sugerir um louvor? Você sugere um? Morada é sempre, né? Fala onde, morada? Só tu és santo. Sabia que você ia escolher essa. Oh. Vamos lá. Queria tanto uma voz masculina agora pra me ajudar. Canta aí comigo. Ah, não tô bom, não. Vamos lá. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Não há outro como tu.
Uma noite maravilhosa, com um louvor maravilhoso. Agradeço o convite por você ter aceito, Cília. Que o Senhor te abençoe muito, essa voz maravilhosa. Você possa levar a palavra de Deus para muitos lugares. Glória a Deus. Obrigado mesmo. Glória a Deus, eu creio. Forte abraço. Eu agradeço muito também pelo convite. Abraço. Tchau, até a próxima. Até. Encerrando aqui mais uma live. Convidar aqui a irmã Késia para encerrar. Késia. Graça e paz, amados. Estou muito feliz de estar vendo essa nova geração adorando e exaltando a esse Deus maravilhoso. Foram palavras abençoadas. Parabéns, Cília, e desde já, mais uma vez, obrigado pelo convite. Que Deus continue abençoando a sua vida e o seu ministério. Foi uma bênção, sua voz é linda. Quero, para encerrar, viu, quero fazer dois convites. Um convite de quê? Quando se encerrar essa live agora, eu gostaria da participação dos irmãos junto comigo, que eu vou estar participando de uma live lá de Pernambuco, do Diácono Beroaldo. Aí vocês podem entrar pelo meu e a gente vai estar louvando juntos ao Senhor um louvor do meu CD. E o segundo convite é o quê? Às 10 horas da noite, quero todos os jovens, todas as pessoas que estavam junto conosco nessa live, no, na página do JUS. JUS Unida, para quê? Para que a gente possa estar juntos na live com o cantor Henrique Cerqueira. Que vai ser uma noite abençoada. Vamos falar como esse tema está aí, ó. Não deixe estar de trás para frente, né? Mas não deixe o amor morrer. Vamos estar falando sobre amor próprio, o amor de Deus, o amor entre amigos, o amor entre namorados, o casal, para que você deixe sempre esse amor estar se acendendo. Amém? Então, vamos estar encerrando com a oração. Que Deus possa estar abençoando vocês e participe conosco desses dois convites. Amém? Pai querido e amado, queremos te agradecer por esta noite na tua presença, pelas pessoas que estavam nos assistindo. Tenho certeza que o Senhor falou ao coração de cada um. Venha continuar se fazendo presente no nosso meio nessa noite e venha continuar falando aos nossos corações. Vai repreendendo todos os obstáculos, tudo que não provém de ti, que o Senhor preencha todo o vazio e que a alegria que estamos em te servir possa estar renovando a cada dia. Em nome de Jesus, amém. Que Deus assim te abençoe. Esperamos vocês. Agora, 9 horas comigo na live de Beroaldo e 10 horas da noite na página do JUS com o cantor Henrique Cerqueira. Tá bom, Daniel? Não chora, não. Graça e paz. Que Deus abençoe.